O robô da zoeira vai ser o robô mais zoeiro do mundo, mano. Então, exatamente, velho. Quando ele expor a zoeira no mundo robótico, acabou. Porra, zoeira no mundo robótico? Não, e eles vão ver lá, zoeira never ends, aí ele vai achar que é regra e never ends, mano. Já É era. verdade. Aí ele vai falar, tipo, pra humanidade. Never ends. Aí acabou. É isso, matar a humanidade never ends. Vai juntar o robô assassino e o robô zoeira, aí os dois vão ter ideia. Matar a Cara, humanidade uma never ends. hora a linha de código. Já era. É isso. Vai se confundir os códigos, né, cara? É, uma É, eu hora a linha de achei isso. código de zoeira vai mudar pra matar a humanidade. Só que o Aí never acabou. ends vai ficar. É, o Never Ends vai ficar. Ele vê que não é zoeira mesmo. Não, é zoeira, mas é Never Ends. Que papo de merda. Não, é zoeira, mas é Never Ends. Que virou isso? Cara, isso tem que É ser a um descrição do careca nosso discutindo canal. a lógica robótica, mano. Isso daí tinha que ser já faz horas a descrição do nosso canal, cara. É zoeira, mas é Never Ends. É zoeira, mas é Never Ends.